conteúdo do vídeo de hoje vai ser um vídeo de full face off e hoje vamos fazer um full face só da marca Quem Disse Bernice. Tinha aqui alguns pedidos para fazer full face off Quem Disse Bernice. Aliás, já tenho tido alguns pedidos para experimentar produtos da marca, porque é uma marca que eu tenho alguns produtos, mas são poucos. Tinha alguns produtos, mas eram poucos, e já foi muitas vezes pedido aqui no canal para fazer, portanto, vídeos a experimentar produtos Quem Disse Bernice, ou para fazer os meus favoritos Quem Disse Bernice, ou então para fazer um full face Quem Disse Bernice. E, coincidentemente, eu recebi uma caixa da Quem Disse Bernice cheia de produtos. Então pensei, vamos juntar o útil ao agradável. E é uma marca que, para além de eu já ter prometido várias vezes que ia utilizar mais coisas e experimentar mais coisas, é uma marca que eu gostava muito de fazer um full face off, portanto é isso que vamos fazer aqui no vídeo de hoje. Alguns produtos foram comprados por mim e eu já tinha antes, e aliás já apareceram aqui no canal antes, e outros foram oferecidos pela marca, mas isto não é vídeo patrocinado, by the way, eles ofereceram os produtos e eu é que pensei, vamos juntar o útil ao agradável. E portanto, hoje o vídeo vai ser a fazer esta maquilhagem toda, excepto as sobrancelhas, só com produtos Quem Disse Bernice. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, vamos começar pelos olhos. Vou começar por aplicar o primer fixador de olhos. Este é o Eye Staying Primer e vou aplicar nas minhas duas pálpebras. Sou mesmo daquelas pessoas, se vocês não tiverem pálpebras oleosas, podem passar este passo à frente. Eu, como sou daquelas pessoas que as sombras em mim, sejam as melhores sombras ou as piores sombras, nunca duram nada, tenho mesmo que aplicar de primer. Eu estava naquela de utilizar estas sombras líquidas novas da Love Collection, que são as Love Collection Sombra Líquida em Glitter. Portanto, eu acho que vou deixar estas para utilizar num vídeo tipo de primeiras impressões, que eu tenho ali alguns produtos novos de várias marcas e se calhar não era má ideia juntar a esse vídeo, e então vou deixar só para este vídeo a paleta, porque acho que, não sei, acho que tenho aqui mais opções. A paleta está com umas cores que me estão a atrair muito. Estão a ver esta paleta? Os purpurinados são mais metálicos do que os purpurinados, sinceramente. Portanto, acima de tudo é matte e depois aqui esta, tipo esta diagonal no meio, são metalizados e depois ainda tem aqui estes metalizados mais suaves, mas estes são mesmo tipo intensos. Então acho que vou, para este vídeo, vou só utilizar esta paleta Love e vou deixar as sombras líquidas individuais, estas assim, para um vídeo de primeiras impressões. Esta cor está-me a chamar, este aqui em baixo, portanto acho que vou usar os castanhos neutros e depois vou pôr esta em toda a pálpebra. Então acho que vou começar com este castanho mais suave, este primeiro daqui, e vou aplicá-lo na minha arcada. Ora, de seguida vou aqui com este castanho um bocadinho mais para o rosado, mais escuro, este aqui, e vou pôr no canto externo. Ok, agora vou pegar aqui neste tal tom maravilhoso e vou mesmo com o dedo, porque isto parece-me ser aqueles metalizados mesmo, com aspecto mesmo molhado, e vou pôr isto em toda a pálpebra. Meu Deus, olhem só, isto é mesmo, é tipo foiled, né? É bem metalizado, é quase metalizado a arrasar já para o molhado. Ok, agora vou com este tonzinho cá de cima, este mais entre o rosado, se calhar até vou com este. Vou antes com este aqui, este segundo acontado aqui, que também é metalizado e é mais pó claro champanhe, e vou pôr aqui no canto interno onde eu deixei limpo este tom. Este da pálpebra é uma cena, uau! Honestamente, esta paleta é mesmo por estes metalizados lindos. E yeah, este também é qualquer coisa. Lindos! Tipo, os mates são bons, mas olhem, os metalizados são incríveis. Estou sem palavras. Bem, assim não vou mexer muito mais, vou só fazer um bocadinho de eyeliner com lápis preto, mas vou fazer assim com o lápis e vou passar com o pincel e com um bocadinho de sombra castanha só para esfumar. É para ficar assim entre o castanho e o... Este tem especificamente esta esponjinha aqui na ponta, portanto eu vou utilizar mesmo esta esponja. É para ficar entre o castanho e o preto, vocês já vão ver, mas vou aplicar do meio, portanto não vou até ao fim do olho, vai desde o meio, assim mais ou menos desde aqui, até ao canto externo, muito junto da raiz das pestanas. Isto é só para dar uma certa definição às pestanas e a seguir vou esbater com a esponjinha e vou com um bocadinho de sombra também. Assim, estão a ver? Bem suavezinho, só mesmo para dar um something something aqui à raiz das pestanas. Vou fazer o mesmo do outro lado. Para terminar os olhos, vou utilizar a máscara de pestanas, não vou utilizar a Big Bang, vou utilizar a nova Big Bang Push, que é mais, portanto, a Big Bang, aquela que eu já vos falei aqui no canal várias vezes, é mais de volume. Esta dá-vos também o volume da Big Bang, mas dá-vos principalmente alongamento e curvatura, portanto ela puxa mesmo as pestanas para ficarem grandes, gordas, mas acima de tudo muito longas. E portanto vou utilizar esta máscara de pestanas e vou aplicar bastantes camadas, que é assim que eu gosto, porque com uma só camada elas ficam longas e curvadas,
mas com várias camadas elas ficam longas, curvadas e com volume. Bem, a parte de cima dos olhos para mim já está, vamos passar ao rosto. O produto, o único produto de rosto que vinha na caixinha, por acaso eu tenho que experimentar as bases. Por acaso quero sugestões vossas deste vídeo, vocês vão me deixar as vossas sugestões de produtos favoritos da marca Candy Spernice e quero saber quais é que são as vossas bases favoritas, tanto papel misto como papel seca, portanto papel misto aliás a papel seca, porque é para experimentar, assim quero saber as vossas recomendações. Mas o produto que vinha de rosto era o BB Cream com SPF 35, portanto eu vou experimentar mesmo este e vou experimentar o tom 3, que eu acho que é o que está mais perto do meu tom, acho que ainda assim é capaz de ser um bocadinho nada mais claro, mas não deve ser muito, e vou aplicar com pincel. Ok, este BB Cream está claramente um bocadinho claro demais para mim, mas vamos assumir que eu vou escolher. Ele não tem muita cobertura, portanto eu depois escureço um bocadinho com bronzer. Sabem que mais? Como isto oxida um bocadinho, até nem fica assim tão mais claro do que parece inicialmente, porque ele oxida um bocado e escurece. Portanto, sim, está um bocadinho mais claro do que eu, mas não está assim tão mais claro. Sinceramente, gosto muito da textura, porque ele espalha-se bem, não tem imensa cobertura, mas fica com um aspecto natural e ao mesmo tempo luminoso, mas não é demasiado. Gostei. Honestly, it's nice. Ora, de seguida eu vou aplicar o corretor. O corretor é o corretor líquido de longa duração e o meu é no tom número 3. E vou aplicar principalmente aqui na zona de baixo dos olhos. Vou também aplicar aqui um bocadinho no nariz, que preciso de um bocadinho extra de cobertura aqui no nariz e um bocadinho no queixo. Sabem que eu estou a gostar imenso da minha pele? Tipo, o corretor eu já sabia que gostava, o BB Cream até é a primeira vez que estou a experimentar, mas gosto muito. Tipo, imaginem, é literalmente um BB Cream, cobre pouco, mas fica muito bonito na pele. Vou fixar tudo com o pó compacto, este eu nunca experimentei, e ele chama-se pó compacto, pó facial compacto com SPF 15, e o meu é no tom 1. Espero que isto não tenha muita cobertura, porque o tom 1 é bastante claro, mas vou fixar a zona de baixo dos olhos e vou fixar o rosto todo com este pó. Sabem que este pó, acabei de me aperceber que faz um bocado de blurring effect. Olhem o lado que está fixo e o lado que não está fixo, principalmente só fixei aqui debaixo da zona dos olhos. Acho que está para ver, ele faz um bocadinho de blurring effect, não sei se é suposto, mas eu estou a notar que realmente faz um bocadinho aquele efeito de quase de alisar o grão da pele, que parece que disfarça um bocadinho os poros, a aparência dos poros, e não tem praticamente cobertura. Eu acho que isto até é mesmo quase translúcido, portanto mesmo que seja um tom que não é exatamente o vosso tom, não é grave, pelo menos no meu caso, que não era o meu tom. E não é o meu tom, não está a ser grave. Ok, para o rosto vou utilizar esta paleta que eu amo. Esta paleta apareceu nos meus favoritos, não estou em erro, no ano passado, não foi este ano. Eu, lá está, os meus primeiros produtos da Candy Spernice foram em 2020 e este foi sem dúvida o meu produto favorito que eu alguma vez experimentei deles. Obviamente que agora estou a experimentar mais produtos e já falei de alguns outros, mas este é até hoje o meu produto favorito, que é a paleta de rosto multifuncional Adoro Celebrar, que tem assim, portanto, tem estes dois iluminadores grandalhões. Depois tem este blush que tem tipo purpurinado, é tipo um blush iluminador. Depois tem estes dois mates e este que vocês podem utilizar tipo blush ou bronzer. Eu uso muito este com bronzer e portanto é mesmo isto que eu vou utilizar hoje. Eu tive aí uma fase, principalmente o ano passado quando comprei esta paleta, que eu não parava de utilizar constantemente. Adoro completamente. Então vou utilizar o bronzer nos sítios do costume e os blushes também e depois iluminador. É que eu se calhar vou experimentar um novo que veio aqui nesta caixa de produtos novos para experimentar. Mas eu amo esta paleta, os iluminadores da paleta, amo os blushes, amo o bronzer, amo tudo da paleta. Honestamente, vocês só precisam de uma paleta deste género para fazer tipo os produtos, entre aspas, de rosto em pó. O iluminador em pó que vou utilizar, eu adoro mesmo este bronzer e tudo desta paleta. Os blushes eu vou voltar a estes blushes. Este blush aqui e este blush misturados, o pêssego e este acastanhado ficam lindos. Os iluminadores também misturados ficam lindos, mas eu quero experimentar este porque é mais tipo rose gold e é tipo a minha praia, então quero experimentar este. Que é o iluminador em pó no tom rosé luz, que parece-me perfeito. Portanto, eu vou experimentar este iluminador. Adoro o iluminador. Boa decisão. Ai, adoro este iluminador. Ok. Como blush, vou utilizar então estes dois misturados. Vou aplicar aqui nesta zona toda.
Ok, o rosto está feito. Antes de terminarmos os olhos e fazermos os lábios, eu vou só preencher as sobrancelhas no instante. Por acaso, é um produto que me está a faltar. Isto não é exatamente um full face, porque fica-me a faltar produto de sobrancelhas. Mas eu vou fazer com outros produtos que não têm nada a ver com Canice Bernice. E já volto com as sobrancelhas prontas para terminarmos a parte de baixo dos olhos e fazer os lábios. Ok, por fim, vou terminar a parte de baixo dos olhos. E eu estou naquela se uso o cor de laranja ou se uso rosados. Sabem que eu estou muito inclinada para este cor de laranja, mas ao mesmo tempo I'm not sure. Não, se calhar vou para os rosados. Se calhar vou para os rosados. Então, vou pôr, portanto, vou continuar com o tom deste, este tom aqui, do canto interno. Vou pô-lo, portanto, até aqui ao início do canto interno. E depois vou pôr, se calhar, este rosa aqui. Desculpem lá as obras, mas este... Agora estou com obras no prédio. Vou pôr este rosa aqui em toda a linha das pestanas inferiores e depois vou esbatê-lo com este rosa mate. Portanto, rosa metalizado muito perto da raiz das pestanas e depois esbater para o mate rosado também cá para baixo. É só para ter aqui um toque de outra cor também e acho que ia ficar giro. Oh my God, este tom é tão bonito! Meu Deus, é que é aquela intensidade como aquele... o da pálpebra, é mesmo bonito. Que giro! Yeah, gosto desta combinação. Ok, ok, ok. Atenção, vocês podem estar a fazer isto com pincéis, eu é que com estes tons assim, gosto de aplicar com o dedo. Eu sei que se calhar não é a coisa mais prática de sempre, mas eu acho que eles ficam sempre tão mais intensos com o dedo assim, que é como eu prefiro normalmente utilizá-los. Ok, estou super satisfeita com este look, gosto imenso. Vou, por fim, aplicar máscara de pestanas na raiz das pestanas inferiores e vamos passar aos lábios. Estou a adorar estes olhos. Yes, I love it. Ok, por fim, para lábios. Eu tenho aqui alguns batons líquidos. O vermelho que eu já tenho há imenso tempo. Imaginem, não é que fique mal, mas não é bem o que eu quero utilizar. Eu adoro este produto, by the way. Este lip tint, mas eu queria mesmo aplicar batom, batom, batom. E tenho aqui alguns batons novos. Tenho este super matte liquid. Super matte líquido que se chama? Batom líquido super matte, mas este rosa não creio que vai encaixar muito bem aqui com estes olhos. Depois tenho também um batom vermelho, mas entre dois vermelhos não parece. E tenho aqui este gloss, que eu acho que este gloss se calhar é o que fica melhor aqui, este gloss rosé. Sabem que mais? Também tenho aqui este batom para experimentar, portanto olhem, acho que vou aplicar este batom nude. É um nude mais acinzentado, mais acastanhado, que é o meu género de nudes, que não fica incrivelmente bem com este look, mas com o gloss rosado desta linha rosé por cima, talvez a coisa encaixe bem. Portanto olhem, vou aplicar este batom, que é no tom marrontino, é o batom hidratante marrontino, e por cima vou aplicar o gloss da linha rosé Rafa Kalimann. E este é o gloss labial com ácido hialurónico no tom avelã iluminado. Portanto, vou fazer estes dois, que eu acho que juntos são capazes de ficar uma cor fixe que dê bem com estes olhos. Oh meu Deus, isto cheira tão bem! Não consigo perceber o que é, mas isto é doce e cheira muito bem. Gasto muito de batom. Adoro a cor do batom, é aqueles tons frios, acastanhados que eu adoro, mas que não fica nada bem com este look. Mas com o gloss por cima, eu acho que a coisa até se dá. Portanto, olhem, é mesmo isto. E pronto, é este o vídeo. Espero que tenham gostado. Obviamente quero saber o que é que acharam do look em baixo nos comentários e quero saber, obviamente, se já experimentaram algum destes produtos, algum destes é dos vossos favoritos, ficaram com a curiosidade de experimentar algum e quero saber em baixo quais são os vossos produtos favoritos da marca Candice Bernice e se quiserem que eu faça mais vídeos destes, digam, porque terei todo o gosto. Obviamente vou experimentar estas sombras em breve num vídeo de primeiras impressões, mas no geral, o que eu já tinha experimentado continuo a amar e o que eu experimentei hoje adorei tudo. Devo dizer que quero muito saber quais é que são os vossos produtos favoritos de rosto, especialmente bases, visto que eu só experimentei o BB Cream. Espero que tenham gostado do vídeo e não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal e até ao próximo vídeo.